Administrando Micro e Pequenas Empresas é um livro que pretende levar o leitor a refletir sobre o papel dos pequenos negócios, seus desafios e suas conquistas. Seu conteúdo traz exemplos reais, amparados por informações técnicas e embasamento científico, que ensinam como enfrentar o dia a dia das micro e pequenas empresas. Título: Administrando Micro e Pequenas Empresas. Autor: Beatriz Jaquil Pisa. Editora Campos, do Rio de Janeiro. 248 páginas. 2010.